é uma pergunta difícil, porque com o tempo tá mudando de significado. No começo era só realmente um encontro de amigas, só pra se encontrar, jogar um pouco e não precisar pensar assim, nos problemas da vida. E aí depois começou a crescer. E as meninas foram chamando outras meninas, que chamam outras meninas, e agora tem essa dimensão que tá hoje em dia. Olha, a Liga das Garotas Mágicas, ela representa muita coisa pra mim, porque eu tô nela desde o começo, em 2015, e eu tenho acompanhado quanto tem cada vez mais garotas entrando no Magic, ficando no Magic, conquistando resultados. Isso é muito legal, porque também me ajudaram com o projeto, e a Liga realmente, se você tem algum projeto, alguma ideia, elas estimulam, mesmo fora do jogo, elas estão sempre apoiando, que é muito legal. Ah, eu só descobri muito recentemente, e eu achei bastante legal, porque antes eu não sabia que tinha um coletivo de meninas jogando Magic, e jogando muito bem Magic. E conhecer o grupo das Garotas Mágicas foi incrível, porque a gente tem todo o apoio, e dentro do grupo eu me senti segura e com total apoio para estar jogando os competitivos por aí. E eu acho incrível que a gente tem um espaço e uma união, e que cada uma leva a outra pra frente, pra entrar em torneios, pra participar, pra jogar em mesão, e que todo mundo se ajuda. Vocês sabem dizer qual é a guilda que mais representa uma comunidade unida que se apoia? Celeste. Olha, considerando que cada uma de nós se junta pra fazer algo maior, eu acho que a guilda das Garotas Mágicas seria Celeste. Eu acho. Porque o convoque tem muito a ver com a gente. A gente começou pequena, quando a Keiko fundou o grupo em 2015, ela chamou uma garota que ela conhecia, a garota chamou outra. Então, agora a gente tá com um grupo com mais de 800 garotas, então é um baita de convocar, realmente. A Brinca é muito importante pro Magic. Assim, desde a primeira, a Cidade das Guildas, que apareceu e inovou demais. Cara, eu acho muito irada a ideia de guildas e de tu ter um ambiente no qual tu te identifica e tu pertence. Porque as guildas são isso, cada uma tem uma ideologia de acordo com as cores e elas se misturam, e aí tu fica tipo, ah, as cores que eu uso e jogo, elas têm um nome e eu posso, nossa, é mind blowing. Então, eu acho que Ravnica tem um lugar muito especial no coração de todo mundo, justamente por criar essa identidade com as cores, né? Você ter as guildas, ter como elas trabalham, agora que saiu o RPG de Ravnica também, acho sensacional. Então, né, eu geralmente faço aqueles testes, assim, que por mais que sejam aleatórios, eu sempre dou. Sempre foram pra Izete, mas no fundo, eu sou Celeste, porque quando eu comecei a jogar Magic, branco e verde foram, tipo, as cores que eu comecei. Tem que jogar de deck de fichas, e quem é a guilda que é campeã em produzir fichas? Celeste! E outra, aí Mara tá lá na Celeste, aí vocês sabem, né? No coração. Ah, mas não é muito melhor, né? A gente aqui no Brasil decidiu separar um presente. Eu preciso que vocês olhem pra tela. Eu tenho uma chance de gravar essa reação. Gente, eu tô com medo. Então, gente, poxa, obrigada. Obrigada. Ai,